Oi, gente, tudo jóia? Como é que vocês estão? Hoje eu vim aqui com meu cabelo ó, super sujo para testar junto com vocês no shampoo e condicionador da Dr. Popple. Eu tenho aqui, né, o Leave-In, gosto muito, né, fiquei apaixonada nesse produto aqui desde que eu conheci, né, não largo mais, estou utilizando direto mesmo e fiquei surpresa, né, porque eu não esperava tanta qualidade desse produto aqui, né, já tinha ouvido falar e mais na gringa, assim, mas desde que ele chegou, não paro de usar. E agora eu tô tendo a oportunidade de conhecer aqui o lançamento no shampoo e condicionador. Ainda não testei no meu cabelo, mas tô curiosa porque se for no mesmo nível, né, na mesma qualidade desse livinho aqui, gente, já sei que eu vou gostar demais. Então, qual que é a ideia hoje, né? Fazer como eu faço geralmente as resenhas aqui no canal, né? Vou falar um pouco dos produtos para vocês, né? Tanto do shampoo quanto do condicionador em relação a ativos e das promessas também do produto. Depois eu vou ali no tanque lavar na água fria. Se você tá chegando agora no canal, né? Esse é um hábito comum meu, né? De utilizar geralmente os produtos aí, lavando o cabelo no tanque, nem secando naturalmente no sol. E a ideia também é fazer resenha desses produtos aqui, né? Justamente dessa forma, lavando ali na água fria e depois secando naturalmente no sol, pra gente ver o resultado real do produto no cabelo. Eu ainda não usei, tá? Então tô curiosa também pra saber qual que vai ser o resultado. Com o cabelo sujo, porque a minha raiz é muito oleosa. Eu quero ver realmente o poder de limpeza e de tratamento desse produto aqui. Eu quero ver se realmente é um parzinho que vale a pena. Não se você tem um cabelo loiro, descolorido ou não. Mas um cabelo fininho, que pesa com facilidade, como o meu. Acho que você vai gostar desse vídeo. Primeiro vamos falar do shampoo. Como eu falei com vocês, eu não testei ele ainda, tá, gente? Tô curiosa pra testar. Mas, ó, é um shampoo transparente. Olha só. Parece ser bem cremoso em termos de sensorial. É um shampoo bem grosso, mais transparente. O cheiro é semelhante ao cheiro do Divin. O Divin é um pouco mais intenso, o cheiro do shampoo é um pouco mais suave. Estou curiosa, gente, em relação ao poder de limpeza dele. Por quê? Dr. Popple é uma marca da Inglaterra de produtos veganos, ou seja, são feitos só com ingredientes naturais, não são os produtos não são testados em animais e não apresentam nem sulfato nem parabeno na composição. A minha raiz é uma raiz bem oleosa, né? Chega a ficar melequenta mesmo, dá aquela coceirinha, assim, aqueles machucadinhos. Caso não utilize aí produtos que sejam bem limpantes. Então eu gosto de produto assim, que faz aquela limpeza power. E geralmente eu utilizo shampoos com sulfato na composição. Esse shampoo aqui não tem sulfato. Então será que ele vai dar conta do recado? Se eu não me engano, tem 2 dias que eu não lavo. Ele tá carregado de livinho nas pontas. Vocês podem ver assim que ele tá, ó, bem sujo, grudado na cabeça mesmo. Eu fui na academia ontem à noite e não quis lavar ele de noite. Então ele tá carregado de livinho nas pontas. Eu quero ver se o shampoo também vai dar conta de tirar esse livinho todo aqui do cabelo, né, e de fazer uma limpeza, deixar ele soltinho, deixar com volume, mas sem ressecar as pontas. Será que ele vai dar conta disso tudo aí? Bom, não sei, né? A promessa dele não é essa. Confesso pra vocês assim, não tá falando aqui que é super indicação pra raiz oleosa, nem pra remover livinho, nem nada. Mas lá não tem algumas coisas aqui que eu pesquisei, né, e que eu também li no rótulo, que eu acho que é interessante falar com vocês. Que a proposta do shampoo, na verdade, né, de hidratar, nutrir, suavizar pele e cabelo. Eu acho isso super legal, porque ele não é só indicado para cabelo, gente, ele é indicado também para pele. E isso inclui tanto de couro cabeludo quanto de pele normal mesmo. Então é um shampoo que pode ser utilizado, tanto shampoo quanto condicionador, né, pode ser utilizado em pessoas que têm a raiz do cabelo um pouco mais sensível, né, ou tem dificuldade aí de achar produtos que sejam hipoalergênicos. Ele ser vegano e por ele ser feito aí só com ingredientes naturais, ele pode ser utilizado inclusive em crianças. Isso eu achei muito legal também. E os ativos dele são com base em uma tríade da marca, a utilização de três ingredientes principais, tanto shampoo e condicionador, que são justamente o que dá o nome à marca, né, que é a papaya, né, ou óleo de mamão, óleo de coco e aloe vera, que é a babosa. Achei muito interessante nisso. Então pode ser utilizado assim, por qualquer pessoa, seja idoso, seja criança. E também pode ser utilizado na pele, né? Tô falando aqui. Gente, achei muito louco isso. Pra lavar, suavizar e nutrir a pele, né? Então é indicado aí não só pra pele do couro cabeludo, né, mas pra nossa pele mesmo. Achei muito, muito legal. Já o condicionador é feito com 95% de ingredientes naturais. Ele não tem parabeno também na composição. O cheiro é também parecidíssimo com o Leave-In, só que o Leave-In, o cheiro é mais forte. A descrição da marca é que o cheiro é baseado em manga e coco. Eu não gosto geralmente de produtos com cheiro de coco, mas esse aqui é maravilhoso, né? Não acho que pra mim lembra coco. Lembra muito, já falei outras vezes aqui no canal, pra mim, se você já fez cruzeiro da MSC, lembra muito as amenidades de banho, de spa, dos cruzeiros da MSC. O sabonete líquido que eles colocam nas cabines, se você for no spa e contratar qualquer serviço lá, eles utilizam produtos à base desse cheiro aqui, que pra mim é uma delícia, né? Então já tem um carinho especial com a marca, que eu amo esse cheiro aqui da marca.
O condicionador, ele tem uma textura bem grossinho, ó, não escorre, mas se eu aperto aqui, né, bem grossinho, ó, branquinho, não escorre, ah, escorreu, mas assim, ó, é bem denso, eu achei legal. E é baseado, e os ingredientes principais também são aquela tríade que eu falei com vocês, né? Óleo de mamão, óleo de coco e aloe vera. Tá falando aqui no rótulo que se a pessoa tem cabelo fino, para ela dar uma moderada. Não fica muito cheiroso. Se ela tem cabelo fino, para dar uma moderada. Mas se ela tem cabelo um pouco mais grosso, para ela passar mais quantidade. Então isso significa que pode ser utilizado também por diferentes texturas de cabelo. Mas chega de falação, né? Vou ali pro tanque, vou testar. Vou lavar o cabelo duas vezes com esse shampoo aqui. Vou enxaguar em seguida. Vou vir com o condicionador. Vou deixar uma pausa de 3 minutos. E vou secar no sol, né? Naturalmente. Não vou passar nada. Porque eu quero ver realmente o resultado real. Mostrar pra vocês o resultado real. Sem nenhum tipo de finalização nem nada. Importante falar também, né? Que na minha última lavagem eu utilizei um parzinho seda. Bem baratinho mesmo, né? Pra não mascarar o resultado real do produto. Daqui a pouco eu volto então pra mostrar o resultado pra vocês. Oi, gente, voltei e assim, meu cabelo não terminou de secar ainda, porque caiu uma chuva aqui, né? Eu tava crente que eu ia conseguir secar o meu cabelo no sol, mas caiu uma chuva aqui, depois que a chuva acabou, o tempo não abriu, já tá quase escurecendo, então eu resolvi gravar mesmo assim. Então meu cabelo ainda tá um pouco úmido em algumas partes, mas eu precisava mostrar o resultado pra vocês, né? Ainda que o cabelo não esteja totalmente seco. Porque, gente, eu tô apaixonada nesse parzinho aqui, gente. Com certeza eu vou incluir ele no meu rodízio de shampoo. Gente, parece loucura, mas o sensorial que eu tenho é semelhante ao Dentsfic da Kerastase. Gente, o cabelo encorpou. Não sei se vocês conseguem ver, o meu cabelo tá muito encorpado. Só que, olha só essas pontas, gente. Só com shampoo, ó. Só com shampoo e condicionador. Eu não passei nem o leave-in da marca. Eu realmente, assim, só lavei duas vezes ali no tanque, né? Com o shampoo, enxaguei. Passei o condicionador e deixei uma pausa de 3 minutos, né? E deixei secar natural, gente. O cabelo tá secando assim, ó. Eu não fiz nada, não joguei fonte de calor, não fiz, não coloquei finalizador, não coloquei leave-in, óleo, nem nada. O cabelo tá secando desse jeito aqui. Eu tô sentindo o que o cabelo tá leve, mas o cabelo tá muito encorpado. E o mais louco, a raiz tá muito limpinha, gente. Olha só, eu consigo levantar, ó, a raiz. Semelhante ao resultado do Dentsfic da Kerastase mesmo. Eu consigo levantar a raiz, ó, e modelar, porque realmente o cabelo tá muito encorpado. Eu acredito que esse resultado aqui de encorpamento seja pela presença do óleo de coco junto com a aloe vera, né, que é a babosa. São dois ingredientes aí bem antioxidantes, né, naturais. Mas ainda assim, né, eu acho muito louco esse resultado aqui, né, de encorpar. Eu acho que se você tem cabelo fininho, né, como o meu, você vai adorar esse produto aqui. Recomendo demais. Mesmo a minha parte descolorida aqui, ó, ainda tá secando, mas tá muito macio, tá muito levinho o cabelo, sabe? A sensação que eu tenho assim de cabelo limpinho, muito leve, assim, volumoso, encorpado, sem explicação. Não tenho nenhum produto parecido aqui em casa com esse parzinho aqui. Por que eu tô falando isso? Porque mesmo o Dentsfic da Kerastase, né, que me dá um resultado de volume muito bom, ele tem sulfato na composição. E como eu falei com vocês, nesses produtos aqui não tem sulfato nem parabeno na composição, só ingrediente natural. Então, assim, não sei que mágica que tem aqui, né, que conseguiu limpar bem a raiz oleosa sem sulfato e ainda encorpar o cabelo desse jeito. Não sei realmente o que aconteceu, mas o resultado é esse aqui. Na hora que eu vou falar o sensorial pra vocês, né, quando eu estava lavando, o shampoo é um shampoo transparente, né, e na hora que você vira ele assim, ele escorre bastante. E na hora que você passa no cabelo, né, incrivelmente ele faz muita espuma. Só que na hora que você enxágua, não sai aquele espumão.
limão, aquele monte de resíduo. Isso eu achei legal, né? Em relação ao meio ambiente, assim, é muito legal, porque geralmente você enxaga o shampoo e dá aquela muita espuma assim no ralo, né? Não, você só vê um caldinho descendo, né? Muito louco, porque faz bastante espuma para ser um shampoo sem sulfato, né? Muito louco ele fazer muita espuma. E na hora que você enxaga, ele sai só aquele caldo. Muito doido. E o condicionador, na hora que você passa, apesar de eu ter mostrado aqui nele, né, parecer bem grosso, na hora que ele encosta no cabelo úmido, molhado, ele fica bem ralo. Você não consegue desembaraçar direito o cabelo, né? Não é um condicionador assim que derrete o cabelo, é emoliente de cara. Então na hora que eu passei, eu falei assim, isso aqui não vai dar muito certo. Eu até passei assim mais próximo da raiz, porque como só tem ingredientes naturais, né? Eu não vi problemas em passar próximo à raiz do cabelo, onde eu tenho descoloração, né? Mais ou menos uns 3 dedos aqui para baixo. E à medida que você vai deixando agir, no tempo de pausa, aí sim o cabelo vai tendo a emoliência aí que se espera. Na hora que você enxágua, o cabelo parece que tá encapado mesmo, né? Parece que você utilizou óleo, mas sem ficar aquela meleca, né? Se você já utilizou aí direto óleo de coco no cabelo, né? Eu odeio, não dá certo pra mim, né? Aquilo pra remover é a treva. Então não é esse tipo de sensorial, né? De ter óleo no cabelo a ponto de você não conseguir remover. E sim, a sensação de uma película mesmo, né? Quando o seu cabelo estivesse mais encorpado. Não tive dificuldade de desembaraçar no cabelo. Vocês sabem que cabelo loiro, descolorido, né? Pra desembaraçar, e um cabelo molhado é muito difícil. Sem nenhum tipo de produto assim de adivinha, nem nada, mas eu não tive dificuldade, o cabelo rapidamente derreteu e na medida que foi secando é que eu fui vendo, né, o resultado bonito que essa duplinha aqui entrega. Gente, tô apaixonada pelo produto, que eu considero um parzinho para cabelo fino bem leve. Então se você tem um cabelo assim crespo, que necessita de uma hidratação muito forte, né, não sei se você vai gostar desse produto aqui. Eu acho que carece aí testar, tá, gente? Com cabelos com curvaturas diferentes ou que demanda aí produtos um pouco mais fortes. Outra coisa, se seu cabelo tá muito danificado a ponto de estar quebrando, estar elástico, aí nesse caso eu não recomendo, obviamente, esse tipo de produto aqui pra você. Mas se você tem química ou não, esse cabelo tá controlado, ele não tá quebrando, ele não tá elástico, ele tá normal, mas é um cabelo que naturalmente é danificado, né, pela química. Nunca um cabelo descolorido, por exemplo, vai ter ali a mesma textura de um cabelo virgem, não adianta. Mas se o seu cabelo não está quebrando, né, mas você tem o cabelo parecido com o meu, né, quimicamente tratado ou tem progressiva e necessita aí de um volume, um resultado leve, né, cabelo com balanço, né, secando natural, sem finalização, acho que você vai gostar muito desse produto aqui. Outra coisa que eu achei muito legal também que eu observei é que geralmente quando eu lavo meu cabelo, cai muito cabelo. E quando eu penteio também, né, saem muitos fios. E o que eu percebi aqui, por incrível que pareça, não saiu quase nada, gente. Pouquinho, pouquinho mesmo. Perdi pouquinho cabelo lavando com esse parzinho aqui. Com certeza eu vou incluir ele no meu rodízio de shampoo aí como um parzinho mais leve, né? Então pretendo intercalar aí um parzinho de alta performance um pouco mais forte, né? Intercalar com esse produto aqui, porque eu acho que vai dar super certo. Mas me conta, né? Você já tinha visto esse parzinho aqui da Dr. Topo? Tem vontade de experimentar? Escreve aqui nos comentários que eu vou adorar interagir com vocês como sempre. Se você gostou desse vídeo ou se eu te ajudei de alguma forma, deixe seu like. Tchau!